galera, Álvaro Fernandes do Estruturando Ideias. A dica de hoje é o dia mais barato para comprar sua passagem. O estudo revela que 56 dias antes é até 29% mais barato. Muitos fatores impactam nesses preços, né? O estudo do site Momondo analisou mais de 13 bilhões de passagens, de rotas, mais de 100 rotas diferentes nos buscadores de sites, e viu que 56 dias antes é a passagem mais barata. Antigamente o número era o 53, que era o número chave, mas agora 56 dias antes ele mostra que você consegue ter uma economia de até 29%. A gente sabe que para viagem internacional é de 30 a 60 dias antes, para nacional de 15 a 30 dias antes. Mas o site apontou, né, segundo estudos, que 56 dias é um novo dia para você economizar. 56 dias antes de antecedência você economiza mais. Nos últimos 2 anos, esse dia mestre, esse dia chave, era 53. Então esse último ano mudou para 56, então é bom a gente ficar ligado aí quando a gente quiser viajar para o exterior, a gente procurar 56 dias antes para a gente começar a planejar e economizar mesmo. E lembrando também que terça-feira continua sendo disparado, segundo o estudo também, o dia mais barato para viajar. E domingo, o dia mais caro para voltar. Terça-feira você pode ter uma economia de até 11%. Ou seja, você já vai economizar 56 dias antes, mas se você viajar numa terça-feira, for numa terça-feira, você pode economizar até 11% a mais. Então é uma dica realmente muito boa. Eu sempre faço isso, viajo numa terça, numa quarta, numa quinta, que são sempre os dias mais baratos. Aí vai chegando no final de semana, sexta é muito caro, sábado ele já fica um pouco barato e domingo para voltar também é sempre bem caro. Domingo e segunda são uns preços bem elevados para voltar. Então é isso, espero que essa dica sirva bastante aí, para mim vai ajudar bastante. Eu já sabia mais ou menos, mas sempre com bastante informação aí a gente consegue novas técnicas e outras coisas apuradas, a gente consegue economizar ainda mais nas nossas viagens. Então se inscreva no canal, se você gostou, clique em gostei, divulga para os amigos e espero que tenham gostado realmente. Deixe no comentário alguma dúvida ou alguma sugestão que vocês queiram, alguma coisa que vocês acham que pode ser um pouco relevante ou bastante relevante aí para a continuidade do canal. Então é isso, até o próximo vídeo e curta a nossa fanpage, que é o facebook.com/estruturandoideias, e o Instagram, que é o arroba estruturandoideias. Então valeu galera e até o próximo vídeo. Continue economizando. Um abraço.